Feliz Ano Novo e felizes novas escolhas. Mais um ano vai ficando para trás, distanciando-se no retrovisor do tempo, estampando diante do para-brisa de nosso existir uma nova estrada e novos horizontes, colocando nos nossos olhos o brilho da fé e da esperança, a fim de que tenhamos dias melhores, onde as dificuldades do passado possam ser a alavanca de um futuro melhor, mais brando, menos sofrido e mais promissor. Nessa longa viagem que fazes, chamada vida, não te precipites nas escolhas dos caminhos e nem nas decisões que precisarás tomar em algum ponto determinado do teu trajeto. Leva sempre contigo a sabedoria para que nas encruzilhadas que se apresentarem diante de ti, tenhas dela a certeza de que tomarás as direções corretas, para que assim, com um coração leve e passos livres, possas não ter apenas mais um ano novo, mas uma nova dinâmica de experiências que irão fazer de ti um cidadão cada vez mais do bem, alguém que ajudará este mundo a se tornar mais habitável e infinitamente melhor. Feliz Ano Novo é o que te desejo do fundo do meu coração.